os terapeutas holísticos e integrativos já indicam flores de Bach para os seus clientes. Os flores de Bach foram desenvolvidos na Inglaterra na década de 30 pelo médico Edward Bach e desde então já ajudaram centenas de milhares de pessoas ao redor do mundo. Os florais são recursos totalmente naturais, feitos a partir de flores silvestres específicas e que nos ajudam a equilibrar a mente, as emoções e também o corpo físico. Eles não têm contraindicações e todos podem utilizar. Seja muito bem-vinda ou muito bem-vindo a esse vídeo. Se você ainda não me conhece, eu me chamo Fernanda Baldiceira. Sou professora de terapia floral e o meu objetivo aqui é trazer conteúdo de alta qualidade para ajudar as pessoas a melhorarem as suas vidas ou a vida de outras pessoas com os florais. Nesse vídeo a gente vai entender como os florais podem ajudar imensamente nos atendimentos dos terapeutas holísticos e integrativos. Já te convido para seguir o canal, ativar as notificações para receber em primeira mão os conteúdos mega especiais que a gente traz aqui e também a dar o seu like aqui no vídeo, porque isso ajuda muito para que esse conteúdo chegue a mais pessoas. Muito além de equilibrar as nossas emoções e a nossa mente, o propósito principal dos florais de Bach é nos ajudar a retomar todo o nosso potencial divino, para que a gente consiga fazer efetivamente o que a gente veio fazer na escola da vida e não procrastinar a nossa missão por causa de medos, sofrimentos, traumas, inseguranças, culpa e tantas outras distorções que nos tiram do nosso caminho de alma. A partir de tudo isso, os florais somam forças aos atendimentos dos terapeutas holísticos integrativos com o objetivo de ajudar cada vez mais as pessoas. Existem diversos recursos terapêuticos maravilhosos que ajudam muito as pessoas a retomarem toda a sua sabedoria, a sua luz e a sua potência inatas. E os florais de Bach podem ser combinados com praticamente todas as terapias holísticas integrativas, como o reiki, a aromaterapia, a auriculoterapia, a acupuntura, as constelações, a astrologia, mesas quânticas, theta healing, barras de axis, radiestesia e tantas outras. Além de ajudar a potencializar os resultados por unir forças com as demais terapias, o cliente ele vai passar pelo atendimento com o terapeuta e ao longo do mês ele vai seguir utilizando a sua fórmula floral personalizada. Então todos os dias ele vai se conectar com o seu tratamento e isso ajuda o cliente a reforçar a sua autorresponsabilidade, a praticar o seu autocuidado diário e até mesmo reforçar o vínculo cliente-terapeuta em virtude desse contato diário com o tratamento. Os terapeutas conseguem incluir os florais nos seus atendimentos e adaptar conforme o seu trabalho. Isso é muito positivo. Não tem uma única forma para atender com florais, então conforme o trabalho de cada terapeuta, ele pode adaptar a escolha de florais, a forma que ele vai atender com os florais conforme o seu trabalho. E a terapia floral, ela funciona muito bem nos atendimentos presenciais e também online, onde você consegue atender em casa, otimizando o seu tempo, reduzindo custos e podendo atender pessoas de todos os lugares. Para começar na terapia floral é simples e não é necessário comprar o kit de florais para manipular para os seus clientes, porque a manipulação dos florais, as formas florais como essas aqui, pode ser feito em farmácia de manipulação. Mas claro que o kit de florais ele é um excelente investimento até mesmo para uso próprio e da família. E se você entrou em alguma farmácia comercial no último ano, talvez tenha reparado em uns frascos de formas florais como esse aqui que eu acabei de mostrar, mas como rótulo é com finalidades específicas, como depressão, ansiedade, para emagrecer, para TPM e tantos outros. Formas florais prontas, apesar de estarem atualmente em muitas e muitas farmácias no Brasil, elas não são efetivas. A terapia floral ela deve ser feita de forma personalizada. Não porque essa é a minha opinião, é porque só assim que a terapia floral vai ser realmente efetiva e vai conseguir ajudar a transformar para muito melhor a vida das pessoas. Como nos ensinou o Dr. Bach sobre o sistema floral criado por ele. Trate a pessoa, não a doença. Mas como tudo na vida sempre tem um lado bom, o aumento das fórmulas florais prontas para uso em farmácias comerciais faz com que cada vez mais as pessoas conheçam sobre os florais de Bach e tenham interesse em saber mais sobre eles. Muitas pessoas chegam até os terapeutas após terem conhecido as fórmulas florais prontas nas farmácias. O mercado dos florais da terapia floral está em constante crescimento no Brasil. E você que está pensando sobre ou já decidiu que quer incluir os florais nos seus atendimentos e ajudar as pessoas também com esse recurso tão especial, o que você precisa saber para começar? É fundamental ter conhecimento
conhecimento profundo sobre a filosofia do Dr. Bá, sobre as essências florais e de como funciona o processo terapêutico com eles. Saber a atuação superficial de cada essência floral não é o suficiente para ajudar da melhor forma as pessoas com eles, tanto para entender quais os melhores florais para cada caso, quanto saber orientar as pessoas ao longo do tratamento floral, com relação às diferentes estratégias terapêuticas, incluindo também o que fazer em casos de catarse que eventualmente podem ocorrer. A terapia floral pode agregar ainda mais valor aos seus atendimentos. Se você quer começar a ajudar as pessoas como terapeuta, se você ainda não atende como terapeuta, mas quer ser uma terapeuta, você pode perfeitamente começar os seus atendimentos pela terapia floral, porque é um recurso simples, sem contraindicações, totalmente natural e muito efetivo, ajudando as pessoas a resolverem a causa dos seus problemas. A terapia floral pode ser uma nova profissão ou também uma fonte de renda adicional. Em meio a tantos recursos terapêuticos disponíveis, é importante o terapeuta escolher qual faz mais sentido para o seu coração. E se você quer aprender mais sobre os florais, você pode baixar o nosso e-book gratuito Conhecendo os Florais de Bá, para aprender mais sobre todo esse universo da terapia floral. Gratidão pela sua presença aqui conosco e até o próximo vídeo.